Eu chamo-me Silvio Miguel, sou professor há 23 anos efetivos, estou no 24º ano. Sou professor do quadro do agrupamento de escolas de Ovar. Estive aí a aguardar colocação. Foi-me atribuído essa colocação, consegui essa colocação a 1 de dezembro de 2014 e findou a 19 de janeiro de 2015. O que eu constatei da análise que fiz nas listas, porque quase todas as semanas sai uma ou duas listas, já houve semanas em que saíram duas listas de colocação de professores, da análise que eu fiz, eu verifiquei o seguinte. Estive sempre no concurso, desde o início, mas como tive colocado, fui retirado do concurso. Como findou, como eu disse, a 19 de janeiro, apareço na última lista de reserva de recrutamento de não colocados, que é a 15ª, a 15ª lista. Que logo após dá-se a saída da lista provisória de requalificação na qual eu me encontro. Constatei o seguinte, nas listas seguintes, a 16ª e a 17ª, eu já não figuro nestas listas. Quando mostrei, através do Decreto-Lei 83-A de 2014, de 23 de maio, no seu ponto 2, artigo 47-G, mostrei intenção em continuar no concurso. Aliás, tanto a DGAI como o Ministério da Educação sabem, porque enviei um e-mail e mostrei essa intenção por escrito, enviando, obviamente, carta registada, e retiram-me, não estou nas listas como deveria estar por lei, obviamente. O mais incrível que possa acontecer é que sai a 17ª reserva de recrutamento e é colocado um colega, que não vou estar aqui a citar o nome, que está 80 lugares abaixo de mim e é colocado numa escola perto da minha área de residência. Ou seja, eu tenho o direito de ser colocado à frente desse colega, porque estou 80 lugares acima dele e sou preterido por outro que está abaixo de mim e é colocado mesmo à minha porta da minha residência, que fica o agrupamento de escolas fica a 4 km da minha residência. Isto não se compreende, este tipo de procedimentos. Como é que eu estive sempre no concurso, de um momento para o outro desapareço do concurso e ainda por cima colocam um colega que está 80 lugares abaixo de mim, no mesmo grupo de recrutamento, o 240. Também gostava de referir destas irregularidades e até ilegalidades que a DGEST foi incumbida de contactar telefonicamente os colegas para os colocar em equipas multidisciplinares, BFs, Programa Integrado de Educação e Formação, Fundação Portuguesa, a Comunidade contra a SIDA. Ora, contactou alguns dos colegas telefonicamente, de uma forma aleatória e por convite, como foi dito pessoalmente, quando contactei a DGEST. Tendo-os colocados em sítios, agrupamentos, nessas opções que acabei de referir. Eu não fui contactado
estava nessas situações e não fui contactado telefonicamente. Não sei porquê. Tenho o mesmo direito dos outros colegas que foram contactados. E o sistema não deveria ser funcionar desta forma. Por contacto telefónico, quer aceitar, não quer aceitar, passarem colegas uns à frente dos outros, porque existe uma lista graduada, tem que ser cumprida. Também gostaria de referir, como o Mário Nogueira já disse, que, dado que eu estive colocado até 19 de janeiro de 2015, segundo o decreto-lei, agora neste caso o número 1 de 49Q, que, do 47Q, que eu, por ter tido colocação até essa data, eu não deveria incorporar as listas provisórias de requalificação, porque segundo a lei não podia ser alvo dessa transferência para esse tipo de sistema. É óbvio que, para além disto, eu estou neste momento a dar aulas de atividades de enriquecimento curricular, as célebres AIECs, a alunos do primeiro ciclo, que têm uma ligação, como se pode, com a faixa etária que têm, do primeiro ano de escolaridade e segundo ano de escolaridade, têm uma ligação muito forte aos professores, porque somos nós uma referência para eles, e andam a retirar professores de um local onde já estão, com possibilidades de atribuir horários, que evitam atribuir horários. Somos retirados deste local, deixamos as crianças sem essas atividades que estão a realizar, para irem buscar um novo docente, forçando as crianças a adaptarem-se novamente a outro professor e a outra realidade. Essencialmente era isto que eu gostava de dizer. Lembrei-me agora de um pormenor. Mesmo que a gente queira fazer um recurso hierárquico, que eu queria fazer por a via normal, que o próprio Ministério exige, através da página do seu site, da DGAI, não consegui fazer, porque estava lá vedado o campo onde me abriria a hipótese de eu poder concorrer. Tive que fazer, novamente, por carta registada com o vice-recepção, mas agora sim, já não foi não só para a DGAI, mas também para o Ministério da Educação, que é para o Sr. Ministro ver como é que as coisas estão a funcionar. E tem que me explicar, matematicamente, que eu também já dei matemática 10 anos, mais ou menos 10 anos consecutivos, para além da disciplina da EBT, onde tenho profissionalização, ele tem que me explicar como é que uma pessoa com 90, uma posição 80 lugares abaixo, consegue entrar à minha frente. Era só o que eu queria dizer. Obrigado.